Thank you.
e repleta de alimentos do teu corpo e da despedida. Somos verdadeiros peregrinos que vão ao encontro definitivo com Deus. E o caminho que somos chamados a percorrer é tanto mais autêntico e belo, quanto mais soubermos acolher no nosso coração os nossos gestos e as nossas palavras o mandamento novo do amor de Deus. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. É este o desafio que Deus nos lança para o caminho. É este o farol que deve guiar-nos na escuridão daqueles momentos mais difíceis e mais sombrios. Este ambiente que eu vou de jogo, de confiança ao cuidado maternal de Maria, a Virgem cheia de graça, despedimos deste santuário de Fátima, de onde a RTP transmitiu a Eucaristia desta peregrinação no aniversário de agosto, também conhecida como Peregrinação do Migrante. Presidiu esta celebração Dom António Francisco dos Santos, Bispo da Diocese.